começando mais um vídeo com vocês. Sim, exatamente, estamos no Rush. Olha no céu, caiu em airdrop. Aquele negócio tá caindo no céu porque é no céu, seu trouxa. Se liga, mas tem um cara construindo uma casa bem aqui, velho. Eu vou dar uma flechada na cabeça dele e pegar a casa dele pra mim. Se liga, ó. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. O cara passando lá, você viu? Mano, será que eu sou um trouxa e vou lá e mato ele? Ou eu sou gente boa e tento fazer amizade com o cara aqui, mano? Na real, deixa o like aí antes de começar. Vai. Raça pra cima, ó. Se liga. Eita, porra, já tomei um tiro? Alguém tá dando tiro aqui, mano. Calma. Tem um trouxa aqui, calma. Fala aí, rapaziada. Amizade. Cara, os caras não vão, mano. Calma, eu vou sem arma na mão. Que os caras é gente boa, ó. Eu tenho certeza, brasileiro é gente boa. Ô, irmão, calma aí, atira. Não. Tira não. Calma aí. Manito. Sim. Calma. Não me mata, please. Não me mata. Não tenha nada. Você é zero argentino, mano? Tá inseguro, manito. Sim, só tem dinheiro aqui, mano. Filho de la poeta. Desgramado, velho. Olha isso, mano. Argentina é trouxa, na moral, velho. Ó, na moral, velho. G5, velho. G5. Vou voltar, hein. Fica aí que eu vou voltar. G5, irmão. G5. Eu não vou esquecer, não. G5. Deixa eu dar uma olhada no mapa aqui. Não vou esquecer esse cara, velho. G5, irmão. Aqui, ó. Como é que eu marco? Ali, ó. Já tá marcado. Eu não vou esquecer nunca. Tá a pontinha amarela lá em cima, velho. O servidor vai reiniciar. Olha o argentino. Conectou do servidor, hein, mano. Servidor lá, ele conectou. Tô certeza que é aquele grupinho do caralho, mano. E eu tô indo lá, mano. Já marquei. G5. O servidor reiniciou aí do nada, essa porra. Vambora, mano. Nossa, velho. G5. É pra cá, mano. Eu vou pegar esses caras, velho. Quero nem saber, tiozão. E tá entrando gente. Ele saiu? Tomou time out? Não, ele vai voltar. Tomara que não volte, que eu vou pegar a casa dele, mano. Eu vou pegar aquela casa dele, tiozão. Vambora, mano. E é na flechinha mesmo. Eu dei coisa pra eles ali porque eu deixei eles me matar, velho. Mas agora eu não vou deixar não, velho. Porque eu tenho que deixar essas paradas, senão os caras ficam sem graça, tá ligado? Eu jogo demais isso daqui, velho. Agora eu vou neles, mano. Tá entrando o pessoal aí, mano. Vambora. Cara, eu não sei porquê, mas... Sei lá, antes de o servidor reiniciar, esse mapa não era diferente não, velho? Esse G5 eu não lembro disso aqui não, esse troço de barro aqui não, velho. Cabanas abandonadas? Mano, não mete o louco, velho, que o servidor reiniciou e mudou o mapa, mano. Eu vou ficar puto, velho, se fez isso. É G5, mano. Eu lembro disso, eu vou lá, velho. Calma aí. Mano, não tem um cavalo, velho. Cadê o Pinto, mano? Cadê o Pinto? Só falar. Mano, quando você pensa no Pinto, ele aparece, velho. Olha só, velho. Certeza, você quer apostar? Eu dou o que você quiser que você quer, o Pinto, ó. Castanho, mano. Tá de boa, parecido. Vambora. Vambora, irmão. Ficar a pé igual um trouxa aí, não. Entrou o argentino. Entrou, a gente vai atrás, mano. Eu sei que são um grupinho de três, tá ligado? É eles. Eles estão entrando aí, mano. Eu vou pegar esses caras, velho. Mano, eu já tô no local já, velho. É aqui, hein, o G5, hein. É nessa área aqui, velho. Calma aí. Será que eles fizeram a parada que eu tô pensando, mano? Fica aí rapidinho. Fica aí com o cara que a gente pegue, não. Ah lá! Os caras destruíram a casa e foi embora, só porque eu ameacei eles, velho. Olha isso, velho. Não tem nenhuma casa mais aqui, velho. Olha isso. Nossa, mano. Acho que os caras ficou com medo quando eu falei que eu ia voltar, velho. Foi mal, velho. Já era, mano. A casa sumiu. O que aconteceu, mano? A casa sumiu, doido. Eu não sei o que dá pra fazer. Como é que viu o negócio do servidor, a informação, velho? Vambora, cavalo. Eu não sei o que aconteceu, não, velho. Vambora. A casa sumiu, os caras sumiu. Provavelmente é medo. Vão atrás, eu vou atrás. Eu vou achar esses caras, mano. Calma aí. A bala vai comer, tiozão. A bala vai comer, tio. Acabei de... Mano, eu vou parar de ser trouxa, mano. Eu acredito em todo mundo. Mas tem um airdrop caindo aqui e aquele cara ali é o dono, velho. Vou dar uma aula pra vocês de como roubar um airdrop. Se liguem. Vou dar uma aula. O airdrop tá caindo, correto? Você vai fazer o seguinte, ó, ele tá sozinho, ó. Ele já me viu, acho que ele fechou a porta. Se liga, o airdrop tá caindo, pá. Ele tá bem ali, ah, como é que eu vou pegar meu airdrop de volta? Se liga, hein. Olha lá. Não me viu. Se liga, hein, não me viu. Vamos aqui devagarzinho. Será que ele fechou a porta da casa dele? Se liga, olha como é que pega, aqui, se liga, ó. Ele não sabe de nada, inocente, pá. Tô escondidinho, a cabeça dele lá. Já toma também, eu tomei, mas ele também tomou.
Cadê tiozão? Vai pegar esse airdrop? Então toma. Já tomou outra, hein? Já tomou outra. Vai ficar comendo comida? Aí é roubo, né, mano? Aí é roubo, aí é roubo. Aí é roubo, tiozão. Aí é roubo, tiozão. Aí é roubo, tiozão. Aqui eu pego na machadada. Aí você fica aí na. Aí fica aí não, vai pra aí não. Você fica aí que eu vou pegar suas coisas aqui, tiozão. Isso, me dá isso aqui. Me dá isso aqui, tio. Agora eu saio. O cara vai ficar puto, tiozão. Só sai correndo, mano. Sai, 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 sai. E usa bandagem, tio. Vai, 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 vai. Mano, esse cara vai vir atrás de mim até o inferno agora, velho. Vai, vai, vai. Vai ficar puto, velho. Vai ficar puto, vai ficar puto. Meu cavalo tá aqui em cima, vai. Pega meu cavalo e vaza. Cadê meu cavalo? Tô ligado que ele tá aqui. Vem, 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 pinto. Aquele aqui, aquele aqui, aquele aqui. Aquele aqui. Vambora, vambora, vambora. Sai daqui, pinto. Sai daqui, pinto. Oh, mano, tudo, meu cara vai ficar muito puto, mano. Puta que pariu. Ah, eu tenho que descontar, mano. Alguém me quebrou ou quebrou alguém, tiozão. Eu quero nem saber, mano. Mete o pé, mete o pé, mete o pé, velho. Mete o pé, tiozão. Foi uma machadada bonita no peito, velho. Ô, deixa like, mano. Você mereceu like, velho. Se você não deixar like, você é um trouxa do caralho, velho. Isso que eu sei, mano. Mano, eu vou me esconder no meio de uns matos aqui, velho. Nem sei o que eu peguei. Eu sei que eu peguei um AK. Meu Deus, aqui tá me dando flechada. Será que é ele? Impossível que seja ele já, mano. Ele já tá me dando flechada, velho. Sai, tiozão. Não vai me dar flechada, não. Mano, não é possível que seja ele que tá vindo atrás de mim, velho. Mano, eu tô ouvindo passos, velho. E o puro sangue aqui. Peguei outro cavalo, o bicho é rápido, velho. E ele já tá meio cansadinho. O que que eu peguei? Peguei a AK. Eu não acho que não dá pra usar a AK, guys. Deixa eu ver aqui. Ah, aí, ó. Por quê, ó? A casa sumiu. O servidor, aquela hora que eu entrei, ele resetou pra dar wipe, mano. Então por isso, velho. Olha lá que a casa sumiu. Deu wipe, velho. Nossa, mano. Aí quebra. Agora não tem como usar arma, tá ligado? É só flechada e no peito. Por isso que foi... Foi briga de peitada de flechada. Caralho. Eu vou ficar esperto aqui. E a 12? Dá pra usar não também? A 12 dá pra usar, tio. A 12 dá pra usar, tio. Vai. A 12 dá pra usar. Vem pro meu lado. Vem pro meu lado. Vem. A 12 dá pra usar. Ó. Oh, a bala tá comendo. Por quê? Por que que a bala tá comendo se eu não consigo usar a minha? E essa aqui dá pra usar também? Nossa, dá pra usar. Dá pra usar. Calma, calma, calma. Isso aqui também dá pra usar. Cadê? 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 Aqui. De boa. Só tem 6 balas, mano. Pô, peguei nada de bala de 12, velho. E tem bomba aqui? A bomba também não dá pra usar. Que é? Que tem aqui? Que tem aqui? É um trouxa aqui. Ele tá aqui, ó. Ele tá por aqui, tá por aqui. Porra, velho. Caraca, que bicho animal, velho. É um animal, mas, pô, parece idiota, velho. Deixando preocupado, tiozão. Vambora pro sangue. Já recuperou a vida aí, né? Vamos achar um local pra gente ir, puro sangue. Onde você tá? Caralho, tá bem aqui, mano. Ia ter que voltar, tio. Vamos por esse lado aqui, ó. Esse lado aqui parece um lugar massa. V3, mano. Dá pra passar por aqui? É um pouco perigoso. Parece ter um banco de areia. Mas se desce aqui, tiozão. Mano, eu vou ficar preso com esse cavalo do caralho de burro, velho. Deixa eu sair daqui. Calma, calma, calma. Calma que a primeira vitória foi boa. A gente precisa fazer uma casinha pequenininha pra poder guardar essas AK e essas coisas, velho. Eu quero fazer uma sériezinha nesse servidor, porque acabou de dar wipe, velho. Acabou de dar wipe, o pessoal tá entrando, então vai dar certo. Vambora, vambora, mano. Cadê, cadê? Vamos descer. Mano, aquele cara deve tá me xingando. Vocês não tão entendendo, velho. Mas tá, velho. Tá me xingando, eu tenho certeza, velho. Mas é isso, né, velho. Que vai e volta, tiozão. Sou trouxa. Achei, cheguei no local, hein. Cheguei no local. Aqui é um local muito bom pra fazer uma casa, tá ligado, ó. Muito bom porque fica perto da água. A água a gente não morre de sede. Ah, mas é água salgada. Dá pra transformar água salgada em potável. É só fazer engenharia química aqui, velho. De boa. Tem pano, ó. Aqui a gente pega isso aqui e transforma em pano. Não é papoula, não é essas paradas, não. É pano isso aqui, tá ligado? A gente usa fazer o quê? Pano. Tá ligado? Pano. Então vamos fazer o seguinte. Pano, pano. Vamos pegar aqui e vamos construir uma casa nesse lugar aqui, velho. Vamos construir uma casa nesse lugar. De frente pra praia, tá ligado? Dá pra fazer uma... Um local pros cavalos. Mas cadê seu cavalo, mano? Deixei pra trás. É trouxa, velho. Não gosta de subir as montanhas. Parece idiota. Então, deixa ele pra lá. A gente acha outro cavalo. Eu quero achar o Pinto, velho. O Pinto você nunca me largou, velho. Na moral, velho. Se alguém souber onde que fica o Pinto, velho, me avisa. Porque ele nunca me largou. Eu não vou fazer casa muito grande, não. Acho que desse tamanho tá bom.
Dá pra morar e viver, tá ligado? Vou fazer umas paredes zona aqui, rápido, porque eu não quero perder essa AK não, velho. Ó, ouvi explosão. Não quero perder não, vambora, vambora. Vambora, fazer o básico isso aqui. Se chegar algum trouxa aqui, eu vou ficar muito raiva, velho. Fazer só o básico, mano, só, tá ligado? Janelão pra cá, janelão, janelão, tio. Boa, boa, boa. Mas se chegar também, vai tomar uma bala que ele nem vai saber do porquê, velho. Cadê? Fica aqui, ó. Safe. Vou fazer só um andar mesmo. Ah, mas depois você pode fazer outro. Depois eu faço, tá ligado? Mas se eu ficar fazendo... Ó, tem avião aqui, hein. Se jogar drop aqui, você vai me matar, hein, seu desgrama. Não joga aqui não, velho. Senão os caras vêm tudo pra cá e eu quebro, velho. E eu vou atrás desse aí pra roubar desse cara também. Deixa eu só terminar aqui que vocês vão ver se eu não vou atrás, velho. Aí, pronto, pronto, pronto. Agora vamos transformar tudo em pedra. Tem pedra? Não sei se tem uma quantidade boa, não. Mas tô indo. Vamos transformar aqui pelo menos a fundação em pedra. As paredes também, né, velho? As fundações é principal. Porque dá cupim, cara. Se der cupim na parte de baixo, quebra toda a estrutura da parte de cima, velho. Então, tá ligado? Aprendi isso na escola, né, velho? Da vida, né? Que tem muito o que aprender. Esqueci, eu posso pegar um kit. Não tem espaço, não tem espaço, calma, vou fazer um baú. Um mini baúzinho, tá ligado? Um baúzinho de idiota. Normal, de quem tá assistindo. Vamos deixar aqui, ó, rapidinho aqui o baú. E vamos deixar as coisas aqui dentro. AK, pá, isso aqui também, isso aqui também. Vamos deixar, isso aqui fica, isso aqui vai. De boa. Vou pegar um kitzinho aqui de construção, cadê? Kit de casa, esse aqui, é isso aqui, mano. Agora é o seguinte, mano, agora tem mais pedra. Agora eu já termino essa daqui. Safe. E agora eu já vou botar até uma porta. Cadê, cadê, cadê? Me dá a porta aí, tio. Aí, porta transparente? Nossa, aí sim. Me deram uma porta transparente, mano. Nossa, mano, não dá nem pra ver, velho. Por isso que é transparente. Safe, vamos botar uma senha aqui, todo mundo vai ver. Isso aqui, a senha, ó, fica aí, ó, ó, ó. Viu, viu a senha, qual que é? Essa é a senha, mano, só entrar aqui é sua, tá ligado? A casa, ó. Porta transparente, eu vejo que o cara tá lá, mas ninguém vê quem tá aqui dentro. Safe. Deixa isso daqui aqui. Agora já ganhei até um martelinho diferenciado. Vambora. Isso aqui já priva a gente de perder tudo, tá ligado? Opa, correria, correria, correria. Correria, não gosto de correria não. Deixa eu terminar isso aqui, caralho. Mete doido não, mete doido não. Não, você não vai entrar aqui não, tio. Aqui você não entra mais não. Aqui eu pago pra você entrar agora, seu trouxa. Quem tá aqui? Um viado de novo, mano. Tá metendo louco esse viadinho, velho. Tá de boa. Vamos transformar agora em madeira aqui em cima. Que também não dá pra quebrar ainda. Safe, safe. Olha como é que tá minha casinha. Minha casa. Ô, pô, que é isso aqui, mano? Oxi. Vou ter que botar pelo menos um de ferro aqui, velho. Pra não dar problema, velho. Agora sim, mano. Agora ficou a casa, mano. Agora é o seguinte. Faz duas aqui, né? Três. Três negocinhos pra ficar bonitinho aqui, né? Casa com janela, sem janela não existe. Bota aqui, papo. Aí, ó. A falar, vocês acham alguém que faz umas casas melhor do que essa aqui, tipo, ó. E digo mais, mano. Não dá pra ver lá de fora. É o baú, mano. Vou deixar o baúzinho aqui, ó. Bem aqui, ó. Sinistrinho. Tiro essa porcaria daqui. Tem como quebrar essa bosta aqui? Pronto, quebrei, quebrei, quebrei. Vamos guardar aqui as paradas que a gente pegou do trouxa. Cadê? Bota isso aqui, bota isso aqui, bota isso aqui. Bota isso aqui, guarda também isso daqui. Isso aqui também não precisa. Ô, mano, eu tava esquecendo, velho. Isso aqui, carai. Quando a gente não joga muito, velho, acaba esquecendo as paradas, velho. Senão quase que dá ruim. Aí, pronto, pronto. Deixa eu pegar aqui essa aqui, se precisa ficar aqui. Pronto, vou botar aqui dentro. Ó, isso aqui é um presente. Vamos ver que presente que eu ganhei do Papai Noel, ó, ó. O que eu ganhei? Ganhei ferro, ganhei ferro. Pô, ganhar ferro do Papai Noel é pai, mano. Bota aqui, pá. Isso aqui joga fora. Isso aqui eu vou plantar lá fora. Isso aqui também eu vou plantar lá fora. Vambora lá. Isso aqui é pano, vamos guardar. Pronto. Já tô com a casa de boa. A gente vai sair já. A gente vai pegar aquele trouxa lá, calma. Deixa eu deixar isso aqui, aqui, ó. Que eu tenho coisa pra cozinhar ali. A gente já cozinha logo, tá ligado? Seu cozinho é meu, mano? Seu cozinho? Deixa nos comentários, seu cozinho é meu. Eu acho que é, mano. Deixa eu deixar aqui. Pronto. Funcionando. Mano, tem alguém correndo atrás de alguma coisa aqui, velho. Se tiver aqui fora, vai tomar, hein. Melhor meter o pé, hein, tio. Parece que é palhaço, caralho. Ó os argentinos, ó os argentinos entrando. Eles, mano. A gente vai atrás desses trouxa, mano. Calma aí. Deixa só ficar a dia que eu volto com vocês, mano. Eu odeio ficar jogando de noite esse jogo. Calma aí, rapidão.
Guys, tem um cara aqui, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Se liga, mano. Eu vou botar a arma na cara dele e mandar ele levantar, senão ele morre, mano. Oh, olha lá, olha lá. Aê, irmão, levanta a mão, levanta a mão. Só levanta a mão, aceita. Tem arma, levanta a mão. Levanta a mão, vou conversar isso aí. Levanta a mão. Fala aí, fala aí. Calma aí, bro. Tô começando agora a jogar, bro. O que que é? Oba. Dá o papo. Jogar agora, bro. Começou agora, mano? Tira a arma da mão, tira a arma da mão pra gente conversar. Calma, calma. Tira a arma da mão, tira a arma da mão. Dá o papo direito aí. Começou agora, mano? Pode crer, mano. Que essa área aqui é minha, tá ligado? Dominei, velho. Como é que fica essa parada? Como é que é o negócio? Fala alto aí. Carninha aí. Tô comendo carninha aqui, bro. Relaxa aí, bro. Tá comendo carne, pô? Mas aí, tem que dividir, né, velho? Você matou o porco, vai pegar a carne toda, mano? Quase não tem, velho. Não tem. Você acabou de matar o javali aí, doido. Passa aí uma parada aí, passa aí, mano, passa aí, tio. Pra você continuar aí na sua trajetória aí pra outro lugar, velho. Eu vou roubar esse trouxa aqui, irmão. Passa umas carnes aí, doido. Vai, mano, não vai falar nada não, mano. Calma, bro. Aí, caralho. Aí, agora tá certinho, mano. Faz o seguinte, mete o pé aí, mano. Senão os caras que tá ali, eles vão vir aqui e vai te matar. Mas eu sou mais tranquilo, tá ligado? Só vai nessa retona aí pra frente e mete o pé, tá ligado, velho? Vai lá, vai lá. Mete o pé, mano. Mete o pé, senão os caras vão pegar você. Vai lá, vai lá. Ah, caralho, é muito massa isso, velho. Mete o pé, tiozão. Ganhei 30 carros. Ai, ai, sai! Sai, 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 urso, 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 sai, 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 urso, sai, urso, sai, urso, sai, urso, sai. Eu achei que eu ia morrer agora, guys. Eu não sei se você estava vendo, porque eu tentei abrir a porta ali, acho que parou de gravar, mano. Quase que o urso me mata, velho. Quase que o urso me mata, velho. Meu amigo, eu esqueço de trocar a tecla de gravar aqui, que essa porcaria para de gravar do nada. Quando eu tô correndo, aperto a E, velho. Nossa, velho, mas tá de boa, tá de boa. O urso me deu uma patada, mas tá tranquilo, velho. Vamos voltar pro normal. Roubamos o trouxa ali, quase deu ruim. Eu vou pegar esses argentinos, tio. Calma aí. Bom, agora não pra parar mais de gravar, foi mal, velho. Aquela hora do urso ali, foi o urso, velho. Fiquei em choque, velho. Achei que eu ia morrer. Deixa eu ver se esse trouxa tá por aqui, velho. Mano, que urso desgramado, tio. Deixa eu plantar essas coisas que eu tenho aqui. Eu tava querendo fazer uma horta aqui, tá ligado? Uma horta de planta. Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer aqui, em volta da casa aqui, ó. Certinho, plantar isso aqui, que isso aqui é a nossa fonte de alimentação, aqui, ó. Volta aqui, pá, de boa. Agora isso aqui é aqueles matinhos, tá ligado? Aquelas plantaçãozinhas de, tá ligado? De cannabisinha, mano. Mas aí, o que a gente faz, mano? Mete o louco aqui nesse canto aqui, pá. Vou fazer um vilarejo aqui, velho. Tá, deixa aí, quando nascer vai ficar maneiro, velho. Agora é o seguinte, a gente vai achar um cavalo. Ah, o que eu fiz? Eu peguei uma placona. Vamos deixar bem avisado pro idiota que tentar vir aqui, tá ligado, velho? Ó, vou deixar bem avisado isso aqui, que não é pra vir aqui não, mano. Se vir, vai tomar ali, vai tomar ali a porrada. Vou até pintar aqui de uma cor que dá pra enxergar de longe, ó. Não vem, é perigo, ó, perigo. Tá ligado, ó? Atualiza, ó. Não vem, isso aqui é perigo. Entrou aqui, chegou, toma. Já fica esperto. Deixa minha carne aqui que eu roubei do cara. Não, ele tá aqui, ele tá aqui. Sai, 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 sai. Ah não, velho, de novo não, urso. Sai daqui, mano. Sai, sai, deixa eu pegar. Calma, calma, calma. Fica de boa, fica de boa, fica de boa. Você não vai matar. Ele vai matar, ele vai matar. Ele vai matar. Eu não consigo pular. Ah não, velho, ah não, mano. Não, velho. Por que que eu não criei uma escada, velho? Puta que pariu, velho. Morrer pra lobo é osso, mano. Urso do caralho, velho. Meu Deus do céu, como é que eu vou fazer isso pra sair desse aqui, velho? Agora quebrou, mano. Agora quebrou. O que que é isso aqui? Carne de porco queimada? Ah, não botei nada pra coisar isso aqui, mano. Vou comer queimada assim mesmo, tio. Dá vida isso aqui. Carvão. Ah, ele tá nas minhas coisas, mano. Olha lá, velho. Sai daí, seu demônio. Ah, mano, olha aí, velho. Por que que eu não fiz uma escada, velho? Agora ele vai ficar lá eternamente, mano. Eu vou matar ele daqui, velho. Não quero nem saber desse trouxa. Cadê? Vou pegar um kitzinho aqui, né? Eu mato ele da minha casa, tá ligado? Ah, eu sou burro, mas eu não sou idiota, mano. Vai, Tom. Eu vou ganhar carne de idiota agora. Cadê, ó? Carne de idiota. Ó como é que ganha, ó. Sai daqui, caralho. Sai daqui. É isso aí. Mete o pé, pô. Meteu o pé. Ele reconheceu quem é aqui, tio. Reconheceu. Vamos pegar minhas coisas de volta.
Vamos pra cá do caralho, tipo, aqui não, mano. Aqui não. Aí, agora vamos subir. E agora eu vou fazer um negócio, tem que fazer uma parada ali, né? Que senão a gente morre de novo. Pronto, ó, deixei de ser burro, ó, deixei de ser burro. Agora aqui tem uma escadinha, ó, dá pra subir de boa. Ah, vem urso, só pular aqui e entrar e acabou, tá ligado? E mudei também a placa. Por que que eu mudei a placa? A gente tá querendo pegar o argentino, aqueles três, tá ligado? Então, quando o argentino vê essa bandeira do Brasil aqui, certeza que eles vão vir atrás, tá ligado? Ainda mais que ela tá perfeita, tá vendo, ó? Bandeirinha do Brasil certinho, tá ligado, ó? É assim mesmo, né, a bandeira do Brasil? Verde, amarelo, azul e branco. O dentro também é verde, tá ligado? Fica certinho isso aí, mano. Vamos atrás agora de um cavalo, mano. Preciso de um cavalo, por quê, mano? A gente vai ter que construir um lugar pra ele ficar ali, na casa, de boa. Pra quando a gente poder sair, a gente ter um cavalo. E eu deixei um pra trás. Agora pra mim achar um aqui... Olha aquele urso lá, desgramado, velho. Mano, eu tô muito louco pra matar esse bicho, velho. Que eu não quero ele aqui, tá ligado? Se eu acertar, eu mato. Ah, ele vai vir. Ah, ele vai vir pra cá. Vem pra cá, vem. Ah, ele fugiu. Isso aí, mano. Vai embora, tiozão. Vai embora. Agora eu tenho que achar um cavalo. Calma aí, me ajuda a achar um cavalo, velho. Pinto. Pinto. Se liga. Tem um trouxa ali, ó. Vou pegar ele aqui na frente, mano. Se for argentino, mano, a gente vai terminar se vingando, hein, mano. Vamos ver se ele tá por aqui. Calma, ele tá correndo por aqui, calma. Cadê ele? Ó, ele tá por aqui. Olha lá. Tá lá em cima. Mano, até agora eu não achei um cavalo, velho. Você é doido, tio. Ele vai continuar pulando ali e vai cair, não vai? Olha ele aqui. Levanta a mão. Senão toma. Aí, ó. Vai tomar bala. O que eu vou fazer, tio? Vai, ó. É isso aí. Me vê e se mata mesmo, seu trouxa. Sabe o que aqui é perigoso, caralho. O cara ficou com medo e morreu ali. Deu um infarto no cara, mano. Ele me viu, pá. É isso aí, tiozão. Só que eu vi ele vindo lá daquela casa lá de baixo, ó. Certeza que ele vai vir dele. Vai vir mais gente de lá, hein, mano. Lá daquela casa lá, ó. Eles estão construindo uma casa na água, tá ligado? Olha que trouxa, velho. Ele me viu e se matou, mano. É isso, guys. Assim no servidor os caras me vê, tá ligado? Já sabe quem eu sou. E fica com medo, mano. Aí é osso, tá ligado, velho? É um que se desfaz a casa, é outro que se mata ali, pá. Pô, às vezes eu vou ter que mudar meu estilo, ó. Tem uma casa aqui que deve ser daquele cara que eu mandei ele correr. E tá saindo fumaça, irmão. Tô passando de boa, não mete o louco não, hein. Mete o louco não. De buena. Já passei ali avisando. Se meteu louco, toma, tio. Se meteu louco, toma. Cara, não achei um cavalo, mano. Cadê os cavalos, carai? Mano do céu, vou ter que ir pra algum lugar pegar um cavalo, velho. Cadê esses bichos? Ah, irmão, vou pegar os tênis aí, né, irmão? Nossa, olha os argentinos lá, velho. Eu vi eles. Nossa, mano, como é que eu vou pegar esses caras, velho? Eu vou pegar esses caras, mano. Na real, velho. Onde que eles estão indo, velho? É a mesma roupa, velho. Eles foram pra lá. Como é que eu vou pegar esses caras, mano? Eu tô sem coisa, tá? Qual direção que eles foram? Foram em direção Vila da Pesca. Direção Vila da Pesca eles foram. Naquela direção lá, hein? Pra direção da minha casa eles foram, mano. Nossa, mano. Eu vim pra cá pegar um cavalo, velho. Mano, eu vou pegar esses argentinos, velho. Eu tenho certeza, velho. Eles estão voltando? Olha eles ali. Ó. Eles. Ai! Quase tomei a flechada, mano. Oxi! Onde que eu tomei essa flechada? Foram eles? Ó, a bala tá comendo aqui. A bala tá comendo aqui em fora, mano. Mano, eu quase tomei a flechada, velho. Eu acho que o cara passou. O cara passou de L e me deu uma flechada, mano. Vem pra cá, ó. Vambora. Aqui eu não consigo pegar arma ainda, não. Senão os bichos me matam. Agora eu consigo. Vambora. Tô com muita bala. 5 balas, 5 cabeças. Vambora, hein. 5 balas, 5 cabeças pra terminar o vídeo aí. A casa já tá tranquila lá. Já peguei bastante equipamento, tá ligado? Deu uns monte de corte, lógico, né? A casa já tá praticamente toda de ferro. Então tá safe, mano. Pra gente continuar. Lá, os caras lá. Tem um cara lá. Tá dentro da casa. Só lá. Tem 2 caras lá. Vou dar uma flechada. Ó, aprende. 3. Eles é os argentinos. 3, 2, 1. Toma. Não pegou. A gente não caiu. Não, quero matar eles caídos. Pensei que tinha cara aqui. Pegaram os argentinos? Toma.
Não pegou, não pegou o tiro, não pegou. Mano, os caras estão dando tiro de que lá, velho? Essa pistolinha que eu tô? Olha ele lá, toma na flechada. Não pegou como, mano, essa flecha? Ai! Tomei a flechada aonde? Calma aí, irmão. Conversa, carai. Vem de surpresinha, não. Caralho, tomei a flechada aonde, velho? Cadê esse trouxa que me dá flechada, mano? Tomei uma flechada em algum lugar, velho. É ali, ó. Sai, tiozão. Aqui não. Ah, olha lá, mano. Da onde veio esse cara, velho? Seu animal. Vou te pegar, tiozão. É um argentino de novo? Ah, não. Mentira que é ele de novo que me matou, velho. Eu não tô acreditando, seu desgramado. Olha ali, alguém tá com ali. Eita, porra, a bala tá comendo. Toma a pedrada, Tom. Olha pra trás, seu burro. Tô aqui, ó. Ajuda. Quer ajuda? Olha aí, burro. Oh, tô pedindo ajuda não, cara. Quer ajuda não? Toma aí, ó. Ajudado. Ah, caralho, meu. Perdi minha arminha. Tá de boa. Perdi só uma arminha, velho. Ai, tomei ele na testa. Que isso, mano. Eu tenho de airdrop que tá caindo, mano. Por que que eu vim o caralho aqui, mano? Só tá eu sozinho quando 30 cara, velho. Nossa, mano. Onde que eu caí, tio? Guys, é o seguinte. Deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho. Eu tô perto da minha casa, ó. Eu tô aqui, minha casa tá aqui. Vou voltar. Se vocês quiserem que a gente continue, é só deixar like, se inscrever no canal, ativa o sininho. A gente vai pegar esses caras, mano. É trouxa, a gente vai pegar esses trouxa, mano. É só seguir, a gente vai fazer uma sériezinha nesse servidor, beleza? Valeu, falou, até o próximo vídeo. Se você for dono do servidor aí, mano, quero um VIP aí, seu trouxa. E fui, ó. Não, calma aí. Uma pedrada a longa distância vai tomar. 3, 2, 1, toma. Foi quase. Alô! É amigo! Taca não, caralho! Que onda, mano? Caralho, mano! Que isso, irmão? Você é argentino, irmão? É argentino? Sim, mano. É o quê? Então toma, tiozão. Não toma. Eu falei que ia pegar um trouxa que me pegou aí, ó. Foi um desses aqui, mano. Foi um desses aqui, irmão. Vai desse cara aqui mesmo pra gente se vingar, tá ligado? Vai um cara desse aqui mesmo, tá ligado? Vai, tio, você vai ficar aí e não vai dar em nada? Que isso, mano? O fogo que não mostra. Esse cara aqui, mano, ele não coisa não? Que isso, mano? Nenhum cara caído eu consigo matar, mano. Vai ficar do caralho, velho. Valeu, falou, fui, mano.